onde tudo me foi revelado. E estavam lá todos, cada um deles, e sabiam o meu nome. Tens muitos amigos? O que é que tu dás aos teus amigos para eles te apoiarem tanto? O que é que tu dás aos teus amigos para eles te apoiarem tanto? O que é que dás? Estou triste. Sinto que não há esperança no futuro e que as coisas não podem melhorar. Estou farta e insatisfeita com tudo. Sou um fracasso completo como pessoa. Sou culpada. Sabia chorar, mas agora estou para além das lágrimas. Perdi o interesse nas outras pessoas. Não consigo tomar decisões. Não consigo comer. Não consigo dormir. Não consigo pensar. Não consigo ultrapassar o meu medo, a minha solidão, o meu desgosto. Gosto de mim. Não consigo escrever. Não consigo amar. Não consigo fazer amor. Não consigo feder, não consigo estar sozinha, não consigo estar com os outros. Às 4h48, quando o desespero me visitar, é enforques. Não te enforques! Não quero morrer. Ficaste tão decidida com a consciência da tua mortalidade? Decidiste suicidar-te? Não quero viver. Resignei-me a morrer este ano. Alguns vão chamar a isso autocompaixão. Terão a sorte de não saber a verdade. Alguns vão conhecer a verdade simples da dor. Isto está a tornar-se a minha normalidade. Às 4h48, quando a sanidade me visitar, vou estar 1h12 consciente. Quando passar, estarei longe outra vez. Uma marioneta fragmentada. Um parvo grotesco. Agora estou aqui e vejo. Mas quando sou seduzida por ilusões, visto felicidade, a magia falsa deste engenho de feitiçaria, não consigo tocar no meu eu insensível. Por que é que acreditaste em mim naquela altura e agora não? Lembra-te da luz e acredita na luz. Já nada importa. Para de julgar as aparências e faz um juízo acertado. Está tudo bem. Vais ficar melhor. A tua descrença não cura nada. Não olhes para mim. Sei muito bem o que estou a fazer. A televisão fala cheia de outros, os espíritos da vida. E agora tens medo. A ver coisas, a ouvir coisas, não sei quem sou. Lembra-te da luz e acredita na luz. Onde é que começo? Onde é que paro? Onde é que começo quando quero continuar? Onde é que paro? Onde é que paro? Onde é que paro? Onde é que paro? Uma etiqueta de dor. Apunhalei nos teus pulmões. Uma etiqueta de morte. Experimento o teu coração. Não deixe que isto me mate. Isto vai matar-me, esmagar-me e mandar-me para o inferno. Peço-te para que me salves da loucura que me come. Uma morte subintencional. Pensei que não devia tornar a falar. Mas agora sei que há qualquer coisa mais negra que eu desejo. Talvez me mate. Talvez me salve. Acaba com esta guerra! Lembra-te da luz, acredita na luz! Mas o que é que tu fizeste ao braço? Cortei-me. Isto é para chamar a atenção. Coisa tão infantil. Aliviou-te? Não. Aliviou a tensão? Não. Aliviou-te? Aliviou-te? Não percebo porque é que fizeste isso. Então pergunta. Aliviou a tensão? Posso ver? Porquê que não me perguntas porquê? Porquê é que eu cortei o braço? Queres-me dizer? Quero. Então diz-me. Pergunta-me porquê. Porquê é que cortaste o braço? Porque me sinto muito bem, merda. Porque me sinto fantástica, merda. Posso ver? Podes ver. Mas não toques.
que é possível alguém nascer na era errada? Achas que é possível alguém nascer no corpo errado? Ou dormir? Para atingir objetivos e ambições? Para superar obstáculos e atingir altos padrões? Para ter controle e influência sobre os outros? Para me defender? Para defender o meu espaço psicológico? Para justificar o ego? Para receber atenção? Para ser vista e ouvida? Para estar livre de restrições sociais? Para ser independente e agir de acordo com o desejo? Para superar a dor? Para superar a fraqueza? Para ser aceito? Para comunicar? Para conversar? Para rir e contar piadas? Para ser perdoada? Para ser amada? Para ser livre? Às 4h48, a hora feliz, quando a claridade me visitar, a escuridão quente que alarma os meus olhos. Esta é a doença de nos tornarmos grandes. Esta necessidade vital pela qual posso morrer, ser amada. A minha submissão final. A minha derrota final. Estou a morrer por alguém. Estou a morrer por alguém. São 4h48. Vou dormir.